da Filarmónica do Santo Espírito da Casa do Povo de São Bartolomeu, o meu de Ricardos. Pelas pessoas que deixassem o nome como Vaco, para que a Filarmónica possa chegar normalmente. Thank you.
Desta freguesia de São Bartolomeu, intitulado O Culto do Divino Espírito Santo. Chegando aqui já junto ao Império, temos então a abertura do desfile, apresentação a Quest, dois cavaleiros, abrindo este desfile intitulado, como disse, O Culto do Divino Espírito Santo. Divino Espírito Santo é uma manifestação da religiosidade ou catolicismo popular com uma particularidade excepcional de se dirigir à terceira pessoa da Santíssima Trindade, quando habitualmente essa se dirige a Cristo, a Maria ou aos Santos. Nas origens do culto popular do Espírito Santo encontramos quatro fontes: a Bíblia, com as suas festas de Pentecostes, a espiritualidade medieval lançada por Joaquim de Fior e desenvolvida pelos franciscanos que a trazem para todas as ilhas dos Açores, e a origem social, política e filosófica tomada pelas cortes europeias dos séculos XII e XIII, onde se situa Dom Dinis e Santa Isabel, a quem se pode atribuir a maternidade ritual dos festejos sob a forma de império. Dom Dinis e Rainha Santa Isabel, a quem se atribui a maternidade ritual dos festejos sob a forma de império, e o povoamento das ilhas a partir do final do século XV, por católicos já marcados culturalmente pelo espírito e ritos do império, onde a carne, o pão e vinho eram os elementos básicos para o culto. Espírito
Espírito Santo, foi dos Açores para a diáspora, para o Brasil no século XVIII, para os Estados Unidos no século XIX e para o Canadá no século XX. Mas também foi apoiado da diáspora para as ilhas. Ainda hoje é habitual ouvir um jorgense imigrado dizer que vai dar um gasto à sua ilha. Isto é, que vai promover uma festa do Espírito Santo com tudo o que isto implica de custos e sacrifícios na gratidão e na alegria. O culto do Divino Espírito Santo é simples e foi evoluindo desde coroas de espadão, latão à prata, pão, vinho e carne, pequenos edifícios com capelas e pouco mais. Os devotos foram vestindo o Espírito Santo com flores nas coroas e nos bezerros enfeitados, que foram criados em louvor do Espírito Santo para repartir com os pobres em abundância. Na terceira, a festa dos bolos, é fechada com uma comida de todos. O modo de cozinhar de cada ilha dá sopas e jantares diferentes pelos temperos. Em torno do Império do Divino Espírito Santo. Normalmente, um pequeno edifício com uma arquitetura distinta em torno do qual se realizam as atividades do culto. A arquitetura dos impérios varia grandemente de ilha para ilha, variando desde um simples carreiro tardós das igrejas da Ilha de Santa Maria até capelas vistosamente ornadas e encimadas pela coroa imperial na Ilha Terceira. O Espírito Santo está presente em todo lado. Tudo sabe, tudo vê, não havendo para ele segredos. As ofensas ao Divino são punidas severamente. Diz-se, o Divino Espírito Santo é vingativo, não ficando impunes as promessas não cumpridas. Os sete dons do Espírito Santo são eles: a fortaleza, temor de Deus, ciência, sabedoria, inteligência, conselho e piedade. São a fonte de toda a virtude e de toda a sabedoria, devendo guiar os irmãos. Estamos então ao início do desfile alusivo ao Divino Espírito Santo, onde podemos ver logo na abertura uma pomba branca, símbolo da paz. Central e todo o culto. Quanto à coroa, é uma coroa imperial em prata. Cada uma é completa com um sete também em prata, encimado por uma pomba de asas estiradas. A coroa é decorada com um laço de fita de seda branca, o mesmo acontecendo com o sete. Por vezes, os braços da coroa são decorados com pequenos botões de flor de laranjeira em tecido branco. A coroa é colocada sobre uma bandeja de pé alto, também em prata, simboliza o Império do Divino Espírito Santo e o seu poder universal. Para além de servir para coroar, é considerado uma honra conferida pelo Imperador transportar a coroa e sobrar a respectiva bandeja.
Durante o ano, as coroas circulam semanalmente entre as casas dos irmãos, que as colocam em lugar de honra, rezando e louvando o divino todas as noites perante elas. As coroas são também transportadas pelos mordomos quando se realizam os peritórios. Quadro onde conseguimos vislumbrar um bezerro enfeitado. Seguindo-se também de cantadores, tocadores. A Briança é o cortejo em que o gado que vai ser abatido para o bodo ou arrematado é mostrado à comunidade com flores de papel colorido coladas na pelagem e acompanhado por foliões ou cantadores de cantigas ao desafio. O cortejo para a porta de cada família que contribui, sendo então cantadas cantigas alusivas durante o percurso. É tocada a Briança, música tradicional para este evento, ou então um pezinho adequado. Por detrás dos cantadores, tocadores, seguem-se então os mordomos da festa de Regatas 2016. Recitar umas cantigas em frente ao Império em louvor do Divino Espírito Santo. Thank you.
canto com alegria. Que a Santíssima Trindade esteja em vossa companhia. Desta coroa de sol, saem esquecidos, mais ingratos, que encho de comissão deste cantinho dos gatos. A comissão nada se iluda, fazer uma festa é normal. E há aquele que nada ajuda, e ainda só vai falar mal. Adeus, senhoras e senhores. Um adeus ao povo encanto. O que eu desejo para vossos contos? Fiquem na graça do Espírito Santo. A última quadra faço como faço em festas e mundo. Fica aqui o meu abraço em novo de vossos tudo. Cheiro é distribuída aos irmãos
mãos e as prenderem e as famílias mais necessitadas. Por atrás podemos verificar também as sopas em lavor do Rio Espírito Santo, Alcântara e o Cozinho também. A função é uma refeição ritual servida a um numeroso grupo de convidados por um dos irmãos, normalmente em resultado do voto ou promessa. A refeição consiste de sopa do Espírito Santo, pão seco, que depois é recoberto com água de cozer a carne, temperada com hortelã e outros condimentos. O cozido de carne, pão de água, a massa sovada, um pão de massa doce, rico em ovos, e arroz doce polvilhado com canela. A terceira é por vezes incluída alcatra, um prato de carne cozinhada em vinho no alguidar de barro. E iniciando agora propriamente o desfile, vamos evoar a rainha das festas de regatos. Na frente podemos ver uma jovem com uma fita vermelha alusiva aos dons do Espírito Santo. O vermelho, simbolizando o dom da fortaleza, simboliza a resistência, a coragem e a perseverança. Logo atrás, temos então o chefe de protocolo acompanhado pelas duas pajens, duas belas meninas. O chefe de protocolo, de nome Tiago André Ávila. Idade de 20 anos, cabelo castanho, olhos também castanhos, signo Capricórnio. No futuro pretende ser empresário agrícola. Para ele, uma salva de palmas. Chefe de protocolo que acompanha os pajens, como referi, duas meninas gêmeas. Matilde Bernardo Nunes e Madalena Bernardo Nunes, de idade de 4 anos, cabelo castanho claro, olhos verdes, signo balança. Para elas, uma maravilhosa salva de palmas. Para Matilde e para a Madalena. No momento em que chega a primeira dama, aqui junto ao Império, na frente podemos verificar uma outra fita de cor roxa que simboliza o temor de Deus, simboliza a parceria com Deus, o respeito, a prudência e a humildade. O chefe de protocolo já se dirige para tomar a mão desta primeira dama. De nome Maria Mendes Pérez, 14 anos de idade, cabelo castanho, olhos também castanhos, de signo touro, no futuro pretende ser nutricionista. Para a Maria, uma salva de palmas. Uma nova fita alusiva a um outro dom do Espírito Santo, desta vez de cor
artistas que estão na frente da estrela do filme, simbolizam os sete dons do Divino Espírito Santo. E finalmente esta terceira fita de cor amarela simboliza o conhecimento, a revelação do pensamento de Deus. Segunda dama, de nome Luísa Costa Barcelos, de idade de 14 anos, cabelos castanhos, olhos castanhos, signo carneiro, de futuro pertencer investigadora criminal. Para ela, para a Luísa, uma salva de palmas. Simboliza a sabedoria, simboliza os verdadeiros valores da vida, o perceber do certo e do errado. O chefe de protocolo toma pela mão esta terceira dama. De nome Ruth Marlene Machado Ávila. Idade 14 anos, cabelo castanho claro, olhos castanhos, signo caranguejo e de futuro pertencer polícia. Para a Ruth, uma salva de palmas. Para o palco esta terceira dama pela mão do chefe de protocolo, uma nova fita em frente ao império, desta vez da cor prateada, simboliza a inteligência, o quinto dom do Espírito Santo, simboliza então a compreensão, o entendimento dos sinais da presença de Deus e a vontade e verdade de Deus. Dirigindo para o palco esta quarta dama de nome Daniela Alexandra Machado Ávila, idade 18 anos, cabelo loiro, olhos castanhos, signo peixe, do futuro pretende ser militar. Para a Daniela, uma salva de palmas. Editorial
aproxima-se já à Camareira destas festividades de regatos de 2016. De cor verde, uma nova fita alusiva a um outro dom do Espírito Santo, o Conselho de Cor Verde, simboliza a distinção do caminho certo, saber orientar e animar a fé. Das festas de regatos do ano de 2016, de nome Érica Marisa Saramago Loureiro, 14 anos de idade, cabelo castanho, signos gêmeos, olhos castanhos e futuro pretende ser professora de dança. Para Érica, uma salva de palmas. Simboliza o sentimento de sermos amados como filhos e de agir como Deus. No momento em que o chefe de protocolo, Tiago Ávila, toma pela mão Rainha das Festas de Regatos do ano de 2016, de nome Laura Filipa da Ponte Oliveira, idade 15 anos, cabelo castanho, olhos castanhos, signo carneiro, o futuro pretende ser técnica de análise laboratorial. Para ela, para a Rainha das Festas, para a Laura, uma salva de palmas. Intitulado ao culto do Divino Espírito Santo, este desfile da Rainha das Festas de 2016, fazendo menção em que foi coroada a Rainha das Festas de Regatos do ano de 2016. A Filarmónica desta freguesia vai entoar então novamente os acordes comemorando esta nova coroação. Estava aqui a referir, vão tocar o hino da Filarmónica. Thank you.
Vamos tomar tudo. Vamos tomar tudo. Aqui reunidos em torno deste lugar de recados, vos quero saudar e, em frente ao Império que serve de monte a estas festividades, a benção do Divino Espírito Santo rogar para que aceda às preces de cada um de nós. Mais um ano volvido, aqui nos encontramos de novo, perpetuando a cultura dos nossos antepassados, as nossas tradições. O culto do Divino Espírito Santo, terceira pessoa da Santíssima Trindade, sendo o tema das festas que hoje se iniciam, é sobretudo um hino ao culto popular, secular, que tem perpetuado gerações em gerações, que aprendi a vivenciar com os meus pais e avós e no futuro desejo transmitir a meus filhos e netos. O Espírito Santo é como o amor, dificilmente representável sem imagem. Caracteriza-se pela sua simplicidade, sensibilidade à partilha e às necessidades alheias, para a vida comunitária, dádiva e gratidão para com Deus e com os irmãos. É uma forma de religião corporal, sentimental, ativa, participativa, de autogestão, rica de gestos, com apreço pelas pertinências e os sacrifícios típicos de outros modos de religiosidade. Assim, na graça do Divino Espírito Santo, na qualidade de rainha das festas dos regatos do ano 2016, dou início às mesmas, vos convido a nelas participarem, nos dignando com a vossa companhia. A todos, um bem-ajam. Boa noite, dia 28, quinta-feira, às 9, abertura da iluminação, bazar e tasca. Às 22, cortejo de abertura e desfile da rainha 2016. Em seguida, às 23h30, atuação de cantor Francisco Orico. Dia 29, sexta-feira, às 18h, Paizinho. 21, abertura de iluminação, bazar e tasca. Cantoria com os improvisadores João Ângelo, Eliseu, Bruno Oliveira, Tiago Clara, Flávio Orico, Marcelo e Isidro. Dia 30, sábado, às 12h, bolo de leite, concentração no outono. Às 18h, vacada na Ganadaria Ferreira e Costa. Às 21, abertura de iluminação, bazar e tasca. Às 22, atuação da cantora Suzy. À meia-noite, DJ Surpresa. Dia 31, domingo,
Às 11 horas, concentração no Império para a coroação. Às 12, coroação e missa. Às 21, abertura de iluminação, bazar e tasca. Às 21h30, exposição de carros de rally. Às 22, atuação do cantor Alberto Correia. Às 22h30, noite de leitão. Dia 1 de agosto, segunda-feira. Às 21h, abertura de iluminação, bazar e tasca. Às 22h, atuação da Banda do Mar. À meia-noite, surpresa. Dia 2, terça-feira. Às 10h, excursão até ao tentadeiro do Ezequiel Rodrigues. Às 18h30, tourada à corda com touros da ganadaria dos herdeiros de Ezequiel Rodrigues. Escolhidos a capricho 281, 288, 322, segunda corda e 361 por.